Uhul!
E dá-lhe descida. Tá achando que descer é fácil? Aí, Paulão, dá um oi pra câmera aí, Paulão. E aí? O cara tá tirando onda aí, gente. Olha o Zé Alberto aí, família. Oi. Aí, Cassiane. Dá um oi. Parte mais dura tem sido. A inclinação. Agora a parte mais suave, uma parte com bastante sombra e ajuda um bocadinho, mas mesmo assim ainda continua difícil, tem que ter um pouquinho de preparo, hein? De falar, galera que chega lá em cima
Guerreira. Deixar o pezinho recuperar um pouco aqui. Tá moendo. Essa visão da trilha aí, galera. Trilha do Bispo, Pedra do Bispo, fica em Rio Claro, estado do Rio de Janeiro. Aí, ó. Esse aqui é o Marcão. Abre passagem. E aí, Marcão, tá fácil pra você, Marcão? Ah, na descida tá fácil. O joelho já tá estourando, mas tô chegando lá. Aí, ó. Marcão 2 aí, ó. Fala aí. Aí, ó, esse aí é o Miranda, ó. Esse aqui é o Djalma, ó. Guerreiro, ó. Guerreiro. Pode falar aí, Djalma. Como é que você tá? Bom. Sobrevivendo. Olha o Alexandre aí. Sobrevivendo. Esse aqui é o grande. Medo, o desse medo, é medo. Medo. Aí, ó, tem mais mulher guerreira também na trilha, ó. A minha meia eu troquei, tá me machucando, senão que eu desci pra ficar mais rápido. A costura dela tá me machucando. A outra costura dela era mais fina que essa, não machucou. Correu, deve ter corrido pra fazer xixi lá na frente. Tá certo? Vê! Melhor chegar em casa, vai bater, vai dormir igual um anjo. Vai nem sentir calor. Se eu sair daqui, ele fica passando. Não, pode ficar tranquila. Porque eu tô indo devagar, que eu tô com medo. Se eu cortar alguma parte, gente. Ó, eu fui desossar o frango que cortou. Vai sair o frango.
Aí, ó, isso aí é o Hernani. Vou correr até naquela porteirinha ali. Eu vou descansar. Só a trilha fácil de encontrar, né? É bem. Tá sinalizadinha, bem marcada até. Tem bastante review dela aí na internet falando, né, sobre ela. As dicas, porteiras que existem no caminho. É bom estar sempre tá ligado a isso daí. Mas o mais importante é motivação para poder chegar no topo. Trabalhar psicológico, né? Contar com o apoio aí de bons amigos, pessoas que sempre incentivam. Aqui a galera é toda amadora. Faz por prazer, pra própria diversão, né? Ninguém impondo limites. Todo mundo torcendo para que todos consigam. Aí as porteiras aí para vocês ficarem ligados. Cuidado aí com essas pedras. Não torcer o pé. É providencial, né? Que o socorro aqui não é muito fácil não. Nada de pressa. Ai. Detalhe, pessoal, usa roupa
e principalmente meia e tênis adequados. Judia muito do pé. Uma... Baranguinho aqui, né? Não esqueça também de levar água, fruta, né? Um lanche bacana que te dê, que te alimente. Porque aqui, ó, aqui não tem Coca-Cola não, não tem sanduíche, pizza, certo? Importante também, pegando um dia ensolarado, proteja aí com protetor solar, aquelas segundas peles, né, que ajuda bastante, que tem proteção UVA, UVB, né, aquelas proteções contra a radiação solar, ajuda bastante, tudo de manguito, né, e não tendo esse o velho e bom protetor solar em exagero, não faz mal a ninguém, né? O ideal para essa trilha aqui, pessoal, sair bem cedo, né? É, se você tiver a oportunidade de sair antes, né? Por volta aí de 1 hora da manhã, do início da trilha, ah, é legal porque você sobe o tempo inteiro à noite, né, no fresco, que diminui bastante as dificuldades, né? Subir no sol é bem complicado. E aí 2 horas e meia, 3 horas de caminhada aí tranquila, sem pressa, né? Curtindo a paisagem, visual. Você chega lá em cima, à noite ainda, e dá tempo de curtir o pôr do sol. Aliás, o nascer do sol, pessoal. E aí, vocês vão ver que espetáculo que é. Hoje a gente pegou o pôr do sol, o nascer do sol, no meio do trajeto, né? Teve legal, rendeu umas fotos legais, né? Mas o legal é estar lá no topo. Pra vocês terem ideia, a gente saiu hoje na trilha, começamos a caminhar 4h30, né? Bem diferente do horário que eu tô sugerindo vocês aí. Então é dica, né? Depende da sua passada, depende do seu ritmo, depende das pessoas que vão com você.
outra porteira aí, galera. Bom, como eu me distanciei da galera agora, vou dar aquele descanso merecido ali na sombra e depois a gente continua a vibe aí. Valeu! Passa a visão aí, galera. Terinha, tá, galera? Manter sempre fechada aí também. Importante. Lá pra você, hein? O solzinho começou a sapecar, hein? Piroleto maluco, ó. Tá querendo te derrubar. É louca. Ah.
aquela sombrinha que a gente tanto respeita. Vendo aí? Plantar árvore. Cavalinho malandro na sombra. Tô pensando que tá de bobeira. Eu tirei o sossego do animal, ué. Mais uma porteirinha. Mimosa aí, ó.
umas mininhas d'água, galera. Mas eu não sei se é potável, entendeu? Assim, aparentemente é. Eu dou uma grota aí pra cima aí. Mas é bom a gente tá tomando os cuidados aí, né? A não ser que extrema necessidade. Aquela subidinha ali. Hã? Será que dá pra encarar ainda? Só que não, né? Deixar pra um outro dia. Aparentemente vai pra casa de alguma pessoa ali. Porteirinha. Questão importante aí também, a gente vai estar passando dentro de pasto, né? Propriedade particular, e aí vale, né, tomar cuidado aí com os animais, né, não tentar assustá-los, ok? Não espantar os animais, tentar o máximo aí. Não assustar, né? Pra não... Às vezes o animal assustado aí pode machucar, né? Pode cair, machucar. E a gente não quer isso aí, não.
Rio Claro lá embaixo lá. Pra vocês, hein? O pé tá sofrendo. Tá sofrendo pra segurar os 67 quilos aí. Referência boa pra galera aí também. Moita de bambu, passar entre as moitas de bambu. Ai, que alívio que dá a sombra. Pode ficar plano também, já ajuda bastante. História aqui para baixo, todo santo ajuda. Também assim não, hein? Ele colabora.
Pegando um atalhozinho aqui, né? Mas é bobo, mas não é burro. Opa. Beleza?
acabando, galera.